Você sabia que uma mulher evitou um massacre e mudou o destino de um reino? Em uma época marcada por homens fortes e batalhas épicas, uma mulher silenciosa se preparava para mudar o curso da história. Seu nome era Abigail, e sua história é um conto de sabedoria, coragem e fé que ecoa até os nossos dias. Abigail era casada com Nabal, um homem rico, mas de coração duro. Enquanto ela era conhecida por sua beleza e sabedoria, ele era famoso por sua grosseria e falta de compaixão. Sua vida era marcada pela rotina, mas sua mente estava sempre em busca de algo mais profundo. Estamos no tempo de Davi, antes de ele se tornar o grande rei de Israel. Ele estava fugindo do rei Saul, com seus homens, vivendo como um líder guerreiro nas colinas e desertos de Israel. Cansados e famintos, Davi e seus soldados protegiam as terras de um homem rico chamado Nabal. Nabal possuía rebanhos vastos e era conhecido por sua imensa riqueza, mas também por sua arrogância. Nabal significa tolo, e ele fazia jus a esse título. Ele era casado com uma mulher que era seu completo oposto, Abigail. Ela era sábia, prudente e muito bela. Davi, precisando de provisões para seus homens, enviou mensageiros até Nabal, pedindo humildemente um pouco de comida e água em troca da proteção que haviam dado ao seu rebanho. Mas Nabal, com seu coração endurecido, respondeu com desprezo: "Quem é Davi? Por que eu deveria dar minha comida para esse forasteiro?" Essa foi a faísca que quase acendeu uma guerra. Davi, furioso com o insulto, reuniu seus 400 homens, determinado a destruir Nabal e tudo o que ele possuía. Eles marchavam com espadas desembainhadas, prontos para vingança. Mas foi aqui, no momento em que tudo parecia perdido, que a sabedoria de uma única mulher fez toda a diferença. Quando Abigail soube do que seu marido havia feito, ela agiu com uma velocidade impressionante. Sem dizer nada a Nabal, ela preparou uma enorme oferta de alimentos, pães, vinho, carne, cereais. E com grande coragem, montou em seu jumento e foi ao encontro de Davi. Ao avistar Davi, Abigail desceu de seu jumento e se lançou ao chão, implorando por misericórdia. Com palavras de sabedoria e humildade, ela reconheceu o erro de seu marido e pediu a Davi que não se vingasse. "Que esta culpa caia sobre mim. Perdoa a loucura do meu marido. Não manche tuas mãos com sangue, pois tu és o escolhido de Deus. Lembra-te de tua missão. Davi deve ser rei", disse Abigail a Davi. As palavras de Abigail tocaram o coração de Davi. Ele percebeu a sabedoria daquela mulher. Em vez de seguir com sua vingança, ele recuou. Davi agradeceu a Deus por ter enviado Abigail para impedir que ele cometesse uma grande injustiça. Graças à coragem de Abigail, uma tragédia foi evitada. Ela salvou sua casa, suas pessoas e até o próprio Davi de cometer um grave pecado. Na manhã seguinte, Abigail contou a Nabal tudo o que havia acontecido. Quando ele ouviu que quase havia sido destruído pelas mãos de Davi, algo dentro dele se quebrou. A Bíblia diz que seu coração morreu dentro dele, e ele ficou paralisado. 10 dias depois, ele morreu. Com a morte de Nabal, Davi mandou mensageiros a Abigail. Ele sabia que uma mulher tão sábia e corajosa merecia um lugar ao lado dele. E assim, Abigail se tornou esposa de Davi, unindo sua sabedoria ao destino de um dos maiores reis da história. A história de Abigail nos mostra o poder da sabedoria e da humildade. Em um mundo onde a violência parecia a única solução, ela escolheu o caminho da paz. E, por causa disso, ela se tornou parte de algo muito maior, o plano de Deus para o futuro de Israel. A sabedoria de uma mulher pode mudar o destino de muitos. Seja você uma Abigail em um mundo cheio de Nabal. E se você pudesse aplicar a sabedoria de Abigail na sua vida, o que faria de diferente? Deixe seu comentário abaixo sobre o que mais te inspirou nessa história, e não esqueça de se inscrever no canal para mais histórias como essa. Ative as notificações para nunca perder os próximos vídeos. Juntos, vamos continuar explorando as lições poderosas que as Escrituras têm para nos oferecer. Até mais!